Atenção, gravando, atenção, gravando, aqui ó, no estúdio, gravando, atenção. Vamos falar da bossa nova de Vinícius de Moraes, de Tom Jobim. Eu, muito mais do que isso, vamos falar da novela A Menina e o Poeta. Uma obra de minha autoria. Sabe o que eu estou fazendo? Eu estou ressuscitando todos os meus amigos. Tim Maia, Tom Jobim, Raul Seixas, Vinícius de Moraes e muito mais do que isso. Raul Seixas, uma época que nós éramos felizes. Por quê? Porque nós enfrentávamos os desafios e nós tínhamos um compromisso com a arte. Exatamente isso. A arte pela arte. E eu conto a história da mocinha da bossa nova. E do coração apaixonado. Ai, coração apaixonado, delirando de amor pela mocinha. Mas olha, a novela, gente, é muito divertida. A novela, a grande questão são os relacionamentos afetivos entre as pessoas. Porque nós enfrentávamos desafios, nós tínhamos, todos nós na época, nós tínhamos dificuldades, sim, porque o Brasil é um país caro, é um país que a gente tem que criar oportunidade, porque nós não temos oportunidade nas artes. Aliás, tem muitos gênios, o Brasil é cheio de gênios, mas não estão mais no Brasil, estão fora, em outros países, principalmente nos Estados Unidos. Bom, então a novela é muito especial porque a mocinha da Vanda Nova, ela usa a inteligência e ela dança sapateado, ela dança balé, se de pintura nas pontas dos pés e faz arte exatamente com beleza, com elegância, e os poetas, tudo em volta dela, olha que máximo, e a mocinha tem que bem escrever, e os poetas se inspiravam, porque a Elisandina falava assim: Lelê, escreve tudo que eu estou te falando, porque isso tudo vai, ó, valer muito dinheiro no futuro. Eu digo, tá bom, então vamos lá. E eu escrevi as coisas que ela falava aqui, não podia, né? Tinha ditadura, não podia falar aquelas coisas que a gente falava. E hoje pode falar. E é claro, e vocês só vão saber isso na novela, A Menina e o Poeta. Com todo o encanto da bossa nova, com toda a irreverência do cantante Rúlio Iglesi, que era um príncipe apaixonado, que delirava de amor, de paixão pela menina. E aí, o que que eu fiz? Quando a gente... ele pisou na bola, né? Também com aquela beleza, todo o mulherio, todo em volta dele. Pisou na bola e eu escrevi. Escrevi um romance. Guardei esse amor tão bonito, tão bacana que foi na época. Eu guardei dentro dos livros. E os meus leitores, né, quando eu lancei o livro Uma Relação que Eu Faço Perfeito, cadê esse homem? Esse homem existe. Só que são três volumes de obra. É um conjunto de obra clássica. Tem o número 1, o número 2 e o número 3. E a mocinha tinha dois caras na cabeça. Dois caras. Né? Era o RC, né? Que está aí feliz da vida, com o navio dele, andando para lá e para cá, e cada dia está tomando um lado diferente, mas deixa ele ser feliz. E o coração apaixonado. Coração apaixonado. E lembrar dessa época, foi uma época deslumbrante, porque a mocinha da bossa nova, ela era muito querida, muito fofa, ela dançava, ela cantava, ela era feliz. Ela escrevia poesia com Carlos Drummond de Andrade. Carlos Drummond de Andrade era o nosso mestre. Era o cara que mandava em todo mundo, enquadrava todo mundo. Sabe? E ensinava a mocinha a escrever o amor nos livros. Né? Que bacana, né? Que é. Tim Maia, saudade, muita saudade de Tim Maia. Saudade do Raul Seixas, porque o Raul Seixas era, tinha um coração enorme, era uma pessoa
encantadora, maravilhosa, Vicente, meu Deus. Era uma beleza mesmo, mas era uma beleza de ser humano para conviver. Olha, ele ficava triste não perto da gente. Ele se escondia para chorar, para sofrer. O Raul era assim. Ele era assim, não ficava triste perto da gente. Perto da gente cantava, fazia palhaçada, bebia, curtia a vida. Saudade do Raul Seixas, mas era uma época onde tinha relacionamento humano, tinha amizade, tinha sentimentos verdadeiros, exatamente isso, né? E são esses sentimentos verdadeiros. E dentro dessa história, menino poeta, tal romance caliente da mocinha com o coração apaixonado, né? Eu estou, né, revivendo tudo. E a própria arte, a arte da nossa turma toda, o que que acontece? Registrou tudo na memória. Então, quando eu olho o Raul, quando eu olho o Tim, quando eu vejo o Vinícius, quando eu vejo tudo gravado, eu digo, gente, esse dia eu estava lá. Frank Sinatra do Rio ao Brasil, eu fiquei na primeira fila no Maracanã e ele me dá uma rosa. Então, sabe, tudo isso eu registrei. E fotografei também. Só que eu não vou estar expondo também, porque senão agora não vai ter graça, né? Alguma coisa assim, mas não tudo, né? Digamos assim, um filé mignon, né? Um modo, eu estou guardando para inserir essas imagens, as imagens que era bela, belíssima. Até o Bruno fez essas fotos, eu tenho, tem slides, tenho um binóculos que a gente usava. Na época que a Barra não tinha nem prédio, né? Nessa época. A Barra era deserta, era romântica, a gente trabalhava, a gente trabalhou muito na Barra. Bom, então, Búzios, Cabo Frio, a novela realmente tem todo um encanto de Paris, Londres, Itália. A novela é tudo de bom. Eu acho que o mais importante da novela é levar esse laço de amor para o mundo, que através da própria arte a gente possa melhorar o mundo, a gente possa ajudar as pessoas a evoluir. As pessoas poderão evoluir através da arte, pegando esse caminho, né? E o que é a arte? A arte, ela pega a linha da singularidade para chegar à particularidade e vice-versa. Então, eu acho que a novela vai passar essa mensagem de amor, de paz, de esperança. E também tem uma parte muito bacana, que é a parte social, que os produtos que a novela vai produzir, que é o Coração Apaixonado e da Mocinha vão produzir, esses produtos, essa marca toda. É ilustrada em textos meus inéditos daquela época guardados. O que eu vou fazer? Eu vou fazer a doação para combater a fome no mundo. Eu não posso ver gente com fome. Falando de fome, deixa eu falar uma coisa para vocês aqui. Responder para minhas amigas. Não dá para ficar magra. Eu não sou magra, eu sou comilona. E eu gasto muita energia dançar, cantar, e aí tem que se alimentar direito. Então não adianta, eu vou ficar assim como eu tô, mulherão. Pernas, bumbum, sem flacidez, e cheia de canto bonita, talvez bonita. Demais. A bonita que fica por aqui. Eu quero aproveitar e mandar um beijo aos filhos do Rúlio. Beijos e obrigada pelas fotos que vocês estão me mandando. Se vocês acharem mais fotos aí, eu e o Rúlio, enfim, me mandem, para que eu possa incrementar aquilo no Facebook e a gente possa reviver essa história tão importante, tão maravilhosa, que é a história do Rúlio. Então, comigo e eu com ele. Isso é maravilhoso, porque registrou a nossa carreira, eu por meio da literatura, ele por meio da música, guardou isso na memória. Então, do mundo. Então, isso é muito importante. A gente
passar isso para o Brasil. Então, um beijo para o Hugo Júnior, um beijo para o Henrique Iglesias e um abraço, um beijo para você muito forte, meu coração, coração na cara.